Hello, I hope you're fine. So today is Thursday and today it's beginner class, okay? So today we're gonna meet only conversation. That is something that all the students like it, and I confess that I like it too. So I bring you here for discovering new words, new ways to question, how to make the deep questions, easy questions. And how to make a conversation with someone that you didn't know, or you made a friendship, okay? This is very important. Hi, teacher. It's kind of simple. Or you meet another person, or if you need some information, what do you need? You need to ask, you need to talk with the person. So, is this what we're gonna do today? Oops, is this what we're gonna do today? Okay? You're gonna participate, you're gonna check, you're gonna see what we have. For talk, for express yourselves, okay? So it's this that I was gonna do today. So you are seeing my face, you are seeing the only conversation right here. And now I'm gonna call some participants and I'm gonna help you to build the sentence. Build the sentence means construir a frase, ok? Eu vou traduzir, então vamos lá. Oi, gente, boa noite, tudo bem? Espero que sim. A aula de hoje é somente conversação. Então, tem umas perguntas aqui para ajudar você a construir frases. Você também pode pegar essa frase, isso que a gente viu, e também ir mais a fundo, né? De uma forma com que você possa desenvolver essa conversa com outra pessoa. Não precisa ficar envergonhado. Imagina que você já conhece a pessoa para ficar mais fácil de você criar uma conversação, ok? Então, let's get started. If you could have a cartoon character to be your real life best friend, who would be you chose and why? Então vamos lá, eu vou traduzir tudo, tá? Se você pudesse escolher um personagem de desenho animado para ser na sua vida real, seu melhor amigo, quem seria e por quê? Tá? E por quê? E aí, então eu vou perguntar aqui para o Fred e para o Isaac que estão com a hands up, ok? Fred e Isaac, tudo Ok. bom? Qual é a Ok. pergunta mesmo? Se você pudesse escolher uma pessoa para ser o seu super-herói na vida real, para ser seu amigo, seu melhor amigo, quem seria e por quê? Nossa, como é que fala? Mas calma aí, você vai perguntar para o Isaac, então você vai ler o que está escrito aqui. Ah, tá. Foi mal, foi mal. Isso mesmo. Pro Isaac. You could have one carton. Como é que fala isso aqui, professor? Your You are real have life. one. Tá esperando. Real life. You like. Best You friend. like. Como? E a frase toda. Best friend. Who would you choose and why? Tá, ok. You all could have one carton catchphrase. Como é que fala isso aqui? Character. Character. Be your best real life best friend. You both you chose range why? Não, Nossa. vamos corrigir essa frase que tá um pouco, dá para melhorar. If you. Já posso perguntar primeiro? Então, ele já perguntou. Peraí. If you If you could have could have one one cartoon carton character character be be your your real life real life best friend best friend you who cool. Who? Cool. Não, não é com C de, não é um som de C. É um som de who, deixa eu me pensar alguma coisa que a gente pode relacionar. Sabe quando você leva tipo um soco no estômago e faz sabe esse som? Ah, tá. Então, who, esse tipo de som. Isso, would Would you you choose choose and and why? why? Muito bem, muito bem.
Isaac, responde aqui. Agora abre o seu áudio. Open your audio and answer him. E agora responde ele. Ok, Isaac? Jaspion. Não, a gente tem que responder de forma completa. Why would be? Aí você fala o nome da pessoa e você tem que explicar o why, tem que explicar o porquê, tá? Por que ele seria o seu melhor amigo? Pode abrir o áudio, Isaac. Pode falar. Eu não sei, Nath, mas eu escolheria esse. Sem nenhuma razão especial? Não. Então, você vai falar o nome da pessoa, né, do seu personagem, e você vai explicar, igual você falou para mim. No special reason, sem motivo especial, ok? Vamos lá? Uhum. Fala o nome do personagem. Jaspion. Ok. Agora você vai falar. For. For. No. No special reason. Very good, very good. Muito bem. Agora, Isaac, você vai fazer uma question pro Fred. Okay? Pode escolher o que você quiser, qualquer um. What superpower do you wish you had? Qual superpoder você gostaria de ter? E aí, Fred? Como é que fala gostaria? I would like. I won't like. Would like. Would like. Muito bem. This power. This. Flower. Você queria voar? Tá. Yes. Então tá, a gente tem que formular melhor. Ó. I would like to fly. Muito easy, né? Uhum. Peraí, repete. I would like to fly. Só isso. I want to like to fly. Fly. Very good one. Agora, Fred, faz uma question pro Isaac. Why are you best friends? Calma, deixa eu pedir, que eu falei meio embolado. You are your best friend. Não, ó. Lembra que a gente falou sobre esse som? Ele é bem parecido com aquele aqui. Ele é igualzinho esse aqui, ó. Cool, ah, tá, lembra? Tá, ok. Cool. Who are you? Ó, eu vou chegar perto da minha câmera pra você me ouvir. Pera aí. Tá, ok. Câmera pra não ficar muito perto da minha cara, ó. Who? Who? Muito bem, é esse som. Tá. Are. Who are you? Não, cuidado, ó. Who are your best friends? Tudo separadinho. Who are your best friends? Ó, não é só you, tem um R aqui. Your, ok? Your. Muito bem, best friends. Muito bem. Very good. E aí, quem seria, Isaac? Open your audio, say for us. Pode falar. Johan. Não escutei. Johan. Johan? Ok, muito bem. Agora faz uma pergunta. Oi? No chat. Ah, eu sei, mas aqui tem que ser conversando, né? Senão acaba não tendo muito sentido a gente fazer assim, tá bom? Uhum. Ok, muito bem. Agora, Isaac, faz uma question pro Fred. Do you have a morning routine? Sim. Você tem uma rotina matinal? E aí, Fred, do you have? Yes. Yes? What do you do? Você vai ter que me ajudar a falar, porque eu não sei falar. Não tem problema, tô aqui pra isso, pode falar. Eu vou à escola de manhã e depois eu volto e vou pra academia. Aí o resto da tarde eu fico livre. Ok, então a sua morning routine, então só de manhã. Então, I go to school, ok? I go to school. Very good. When I back at school. Peraí, repete, por favor. When. I. Back. To. School. School. When I back to school, I go. I go.
to? To? Gym. Gym. Very good. Tudo bem. Ok, agora Fred, faz a sua última pergunta, sua última question para o Isaac. É, dog or cat? Or rabbit. Aqui embaixo também tem ainda um pouquinho de cat. Oh, rabbit. Cat? Cat. Ok, very good. So, thank you, Fred. Pode chamar, levantar aqui, daqui a pouco eu chamo você de novo. E thank you, Isaac. Agora, eu vou chamar outras pessoas. Viu, gente? Não precisa ter medo. Eu sei que pode parecer um pouco desafiador, mas é o que eu falo toda aula. Quando você for viajar, eu não vou estar com você. Eu não vou aparecer magicamente da sua mala quando você tiver um bem para resolver. Então, você vai ter que falar, certo? E para falar, a gente tem que se desafiar mesmo. É igual aprender, a gente aprendeu português. A gente falava errado, depois a gente foi aperfeiçoando as falas. E aí, com o tempo, as coisas vão saindo do jeitinho que tem que ser, certinho, ok? Então, venham aqui, tentem, não tenham medo. Aqui é um lugar seguro para vocês errar. Seria preocupante se vocês errarem na frente do nativo, porque ele não vai te entender, é nada, ok? Vamos lá. Agora eu vou chamar o Oi, que falou que é a nova aluna, que não tem nome. Hello, I would like to participate, please. Ok, did you put your hands up? Oh! Put your hands up for help me. I know that is Lavinia. But I can call you another turn to you again and again, okay? Yes. Because I will forgot, because I'm like this. So, okay. So, eu vou chamar aqui a aluna que tá com o nome de Oi, que falou comigo, que falou que é a primeira vez dela. Sim. Sou eu, Jane. A Jane. Jane. Muito bem, a Jane e a Lavinia. Ok, Lavinia, pode ser? Could be? Okay. Ok. Então, eu vou pedir para a Lavinia, que tem um pouco mais de experiência, Jane, para ela fazer a primeira question para você. Mas não se preocupe, que eu vou te ajudar, tá bom? Ok. Ok. Let me check the question. What do you prefer, dogs or cats or rabbits? Very good. Então, o que ela perguntou foi o seguinte, Jane, você prefere cachorro ou gato, ou você prefere coelhos? E aí? É, cachorro. I prefer. I prefer. Não. I. Prefer. Prefer. Very good. Cats, né? Você fez o que você falou? Very good. Cat, não, não. Dog. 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 Ah, perdão. Então, I prefer dogs. Ok? Oh. I prefer dog. Very good. Agora, Jane, você vai fazer uma question para a Lavinia, tá? Sim, ó, o Luiz Henrique disse que a sua voz parece, Jane, a da mulher do Google. Você chegou ao seu destino. Muito parecido, gente. Adorei. Muito bem. Muito valeu, bem. Valeu. Muito bem. É... Ó, agora escolhe uma aí que eu te ajudo. Beleza. É... What do you love most about school? Very good. Ó, vamos corrigir algumas coisas. What, certinho. Do you, tá certo. Love, muito bem. Aqui, ó, é most, ok? Most. About. About. School. School. Agora vamos falar tudo. What do you love most about school? Você. What do you love most about school? Most about school. School. Let me think. Okay. Well, I love the English classes and math classes too. And I like to hang out with my school friends sometimes. Very good. Então, vou traduzir o que ela falou. Ela gosta das aulas de inglês e também gosta de passar o tempo dela. Eu não escutei a última parte que eu tava lendo. Desculpa, Lavinia, o que você falou? And I like to hang out with my school friends. Ok, muito bem. Então, ela gosta também de passar tempo com os amigos dela da escola, ok? Agora, Lavi, faz uma question para ela também.
What's one of your favorite memories from childhood? Very good one. Quais são as suas melhores lembranças da sua época de criança? E aí, Jane, o que seria? As brincadeiras, que hoje não tem. É verdade, muito bem colocado. Então você vai falar assim, the plays that we normally play. Eu sei que fica estranho, mas plays, brincadeira, a gente não tem muito em inglês essa palavra. Então a gente usa o verbo play. Ah, mas play não é de dar play em alguma coisa? Sim, também é. Mas ele também serve para quando a gente está jogando algo, fazendo algo, inclusive brincadeiras de criança. Então, a gente vai falar Uau, assim. Uau, não sabia dessa. Agora vocês estão sabendo, então é importante, prestem atenção, viu? Que mais? Então, a gente pode falar assim, ó. Das brincadeiras de criança. The place. That. We. Play. Play. Então, a tradução ficaria as brincadeiras que nós brincávamos, ok? Eu sei que pode parecer estranho, mas é assim mesmo, ok? Ok, ok. Bom, agora, my favorite, my favorite memory from childhood. I was playing with my friend that now I just not hang out. It's a good memory. Eu lembro quando eu tinha 7 anos e estava me mudando para cá, no Jardim Bela Vista. E o ano era 2019, eu estava no segundo ano. Daí eu percebi que uma amiga minha, que se chamava Helena, que estudava na mesma classe que eu, ela morava perto de mim, porque a minha casa é perto. Na verdade, o meu prédio é perto do viaduto que leva ao parque da cidade. E o prédio que ela morava era em frente ao parque da cidade. O nome do prédio Parque Ravena ou alguma coisa assim. Daí, um dia, a gente se encontrou para brincar no parque da cidade. Eu conheci a casa dela. Daí, chegou a pandemia e a gente ficou separada. Em 2021, eu fui ver ela, eu disse o nome do apartamento dela, daí o porteiro falou que ela não morava mais ali e eu fiquei muito triste. Mas depois eu conheci uma menina que me consolou, ela se chamava Bianca, mas agora a gente não se fala mais, né? Quando eu me mudei também, eu perdi muito contato de amizade. E foi difícil fazer amizade nessa cidade que eu moro hoje. Então é meio triste, né? Não sei se você aí que é criança, já mudou de cidade, ou mudou de escola, ou sei lá, mudou de bairro. A gente sabe como é difícil se reenturmar, né? Engraçado até isso. Muito triste, mas ao mesmo tempo é muito legal, porque você pode conhecer novas pessoas, novas oportunidades, né? De ter mais amigos. E hoje em dia vocês estão mais fácil, né? Quando eu era criança, por exemplo, a gente não tinha nenhum acesso à rede social. Então, tipo assim, não tinha WhatsApp pra gente ligar pros nossos amigos, nem nada. Tipo, minha irmã, por exemplo, ela fala com os amigos dela e ela terminou uma parte da escola e foi pra outra escola, né? E aí, gente, ela continua falando com todo mundo porque elas têm WhatsApp. Então, olha como avançou as coisas pra vocês. A Jane também deve ter passado pela mesma coisa que eu passei, né, Jane? Sim. Já tive algumas mudanças e é difícil, mas a gente vai se adaptando, né? E realmente conhecer novas amizades. A minha mãe se mudou tanto que eu já estudei em 9 escolas diferentes. Ah, já estudei em 10, então estamos juntos. Era horrível. Muito bem, quando a gente se reenturma, a gente tem que mudar, né? É muito triste, né? Pois é. A fact about me, Dad, I love making new friendships. Very good. A Lavinia disse que um fato sobre ela é que ela gosta muito de fazer novas friendships, né? Então, novas amizades, né? Então, muito legal. Quando eu era criança também, eu fazia amizade muito fácil. Muito legal. Então, agora a gente vai ficar... dificuldade. Né? Oi? Pode falar, Luísa. Eu tinha dificuldade, eu sempre fui muito tímida. Sério? Sério, eu ficava sozinha na escola. Você ficava triste, não, por isso? Ah, ficava. Mas aí, quando eu entrei no ensino médio, eu consegui me abrir mais, aí foi melhor. Mas durante a minha infância, assim, era horrível. Eu ficava sozinha. Imagina. Gente, meu ensino médio, sabe o que eu fiz?
Eu estudava e dormia, era o que eu mais fazia. Dormia na sala da biblioteca, dormia no intervalo, dormia na educação física. Era muito bom, gente. Vocês fizeram alguma coisa assim no ensino médio? Vocês que são mais velhos? Sim. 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 Muito bom, né? Ensino médio dá uma canseira na gente, não sei dizer o que acontece. Muito bom. É tarde, sim. Hã? Pode Acho falar. Que é o Enem. É o quê? Enem? Também. Também, cursinho, né? Curso, preparatório, uhum. Um monte de coisa, né? Então, acho que pode ser isso também. Boa colocada. Pode falar, Jane. É, eu também, eu só era muito tímida, tem muito tempo isso, mas é, eu sempre gostava de conversar. Por mais que eu fosse tímida, eu conseguia me aproximar das pessoas e conversar, né, numa boa, mas não era muito de agitação e tudo, mas isso foi bom, me ajudou. Eu também era assim, gente, eu era muito assim, ó, eu era aluna meio nerd, sabe? Aí eu ficava assim nas primeiras carteiras. E era bem, bem legal. Aqui tem nerd aqui na sala? Yes or no? Yes, aí. Yes. Hi, teacher. Hello, teacher. Eu sou meio termo, na verdade. Fiquei atrasada hoje, hein? Sem problema, não tem problema não. Então, tem a gente eu também sou tímida. Tem? Eu era tímida. Eu sou meio termo. Ah, tem. E do fundão? Tem gente aqui do fundão? Mais ou menos. Eu era bem tímida e bem quieta, nossa. Muito bem. Eu era da carteira do meio. Quem é a carteira do meio? Quem eu gostava de sentar na parede. Eu era da primeira. Eu dormia assim, ó. Eu fico na parede. Eu era aquela que sentava na primeira cadeira da frente da mesa da professora, mas que no intervalo estava lá no fundão com a galera. Muito bom, muito bom. Eu era, ou tipo assim, eu ficava nos cantinhos, mas era ruim para escrever na lousa, né? Aí, tipo, de vez em quando eu mudava, assim, tem a lado da janela, vamos dizer assim, ou da porta, né? Que vocês podem encostar a parede. Então, eu mudava para a segunda, que eu conseguia ver. E aí, quando, por exemplo, quando não tinha ninguém no banco da frente e eu queria dormir, eu ia pro outro lado e ficava lá. Muito bom. Professora? Não recomendo. A dormiota da sala. Oi? Professora? Pode falar. Professora, a gente não está esquecendo de uma coisa, não? A gente tá. Ah, a tia tem que continuar as perguntas. Verdade. A gente tem que continuar o quê? The class. Sim, calma, gente, calma. Isso tudo parte da class, calma aí. Que um dia vocês vão ver, vocês vão estar conversando comigo igual no avançado. No advanced a gente não fala nada de português, a gente fala um monte de coisa em inglês, mas calma, tá bom? Então, ok, ó. Então, agora, eu vou chamar thank you, Jane, e thank you... Ai, qual era o nome da outra aluna que eu já esqueci? Luísa. Luísa, thank you so much. Então agora eu vou chamar a Amanda. E thank you, Lavi, né? Porque foi a Lavi que fez. Então eu vou chamar a Amanda com a Luísa Matias, ok? Ok, então, ó. Então vamos lá. Amanda e Luísa. Então quem que vai querer perguntar primeiro? Who want to ask first? E aí? Eu pergunto. Tá bom, então pode escolher uma pergunta aí e pode fazer. What do you want to be when you grow up? Muito bem, o que você quer ser quando crescer? E aí, Amanda? I don't know. Very good one, very good one. So, Amanda asked for Luisa one question too. Do you have a morning routine? Good. Você tem uma rotina matinal? E aí? I'm wake up. The truth, I don't sleep in the night, but I am at college. And I'm waking tomorrow morning. And dou comida minhas cachorras. Então aí você vai falar, I feed my... Dogs, ok? I feed my dogs. Feed é o quê, gente? Não é feed de Instagram, não. É feed, de sentido de alimentar. Quando você depende, por exemplo, se você for mãe, você feed your baby, ok? Então, você dá alimento para o seu bebê, né? Então, é quando alguém precisa de você para alimentação, ok? Move on. Pode continuar, Luísa. And I'm going to the work. And
I'm going to work. Ah, não, é to the work, não, é to work. Okay, I'm going to to work. Uh-huh. And I'm work every day and study English in my lunch time. Uh-huh. And I am come home and study. Very good one. So you say your full day, right? Minha vida é basicamente isso. Eu estudo e tomo Red Bull e trabalho. Muito bem. Cuidado com seu heart, hein? Cuidado com seu heart. Ficar tomando muito Red Bull pode fazer o seu heart beat more faster. Então, pode fazer seu coração bater mais rápido, né? Então, pay attention, ok? Ah, eu tô no último semestre. Já tá acabando. Ó, tem uma expressão que a gente fala pra quando a pessoa precisa aguentar por mais um tempinho. Good luck, ok? Boa sorte pra você, tá? Thank you. It's nothing. Ok, então, Luísa, made a question for Amanda right now. What do you love most about school? O que você mais gosta na escola? E aí? The time when I go back to home. Me too. Quem nunca, né, gente? Qual a hora que vocês mais gostam da escola? A Amanda disse que é quando ela vai embora. Vocês também são assim? Yes. Yes? Muito bem. Também era assim, gente. Muito bom voltar para minha casa. Ok. Amanda made more one question to Luisa. If you could have any animal as a pet, which would you choose when and why? Very good. Se você tivesse a oportunidade de ter um pet, qual você escolheria, qual seria e por que seria? E aí? I don't know. I like birds and cows and ducks. And the true... Acho que eu teria uma vaca. Cow? É, elas são cachorro, porque meu avô tinha fazenda. Então eu cresci com as vaquinhas. E uma coisa que eu aprendi é que elas são igualzinho cachorro, só que grande. Exato. Mas elas são igualzinho os cachorros. E elas são muito fofas. São muito cute, né? Então você deseja ter uma cow. Sim, gente, cow são muito fofinhas. O nariz delas é fofinho. O corpinho delas é macio. Aqui a testinha, a forehead delas são muito legal. Se você tiver um dia a oportunidade de fazer um caress, né? Fazer um carinho no Macau, fica à vontade, gente. E o legal, elas não mordem para machucar, né? Porque elas não têm dente. Não é verdade, Luísa? It's true. A não ser que elas tenham um bebê. Aí ela vai correr atrás de você. É, exato. Professora? Oi. Na verdade, professora, as vacas, elas não têm dentes em cima. Embaixo elas têm. Então, mas eu nunca vi. O meu avô também tem fazenda e eu nunca vi. E eu já cuidei de bebezinho, nunca vi dente nenhum. Então, o máximo que ela pode fazer é amassar a sua mão contra o céu da boca, porque ela não tem dente em cima. Exato, exato. Então não machuca você. Por isso que ela fica ruminando, né? Ruminar é ficar mastigando, né? Por isso que demora pra ela comer. Muito bem. Ok. Vacas também atendem por nomes. Outra Sim, curiosidade. É verdade. É igual cachorro, gente. Você chama ela igual cachorro. Muito fofo. Muito cute. Muito cute. Também gostaria de... Sabe o que eu gostaria de ter, gente? Um duck. Vocês gostam de duck? Duck é patinho. Eu não Sim. sei vocês, mas eu vejo muito duck na internet e eu fico assim, gente, eles são muito fofinhos, né? Pelo menos quando eles são pequenininhos, por nomes. Hã? Atendem por nomes também? Também atendem por nomes. Atendem. Não sabia. Que legal. Descoberta legal. E é muito diferente. E o que mais? O quê? Dos patinhos? É, você ia falar alguma coisa, eu te cortei, desculpa. Não, é porque eles são muito fofos, eles atendem por nomes e eles te respondem. Por exemplo, você chama ele pelo nome, ele fala quen, quen, ele te responde. É muito bacana. Muito fofo, né? Muito bom. Ok. So, Amanda. Não, acho que agora é a Luísa, né? Luísa, made one more question to Amanda. What superpower do you wish you had? E aí, qual superpoder você gostaria de ter?
I would like to have the teleport power. Teleportation? Yes, teleportation. Very good one. I would like to. Very good one. Okay. Okay, então, Luísa, thank you very much. E Amanda, thank you very much. Também, estamos abertos. Pronto, we close it. So, ok, agora a gente vai chamar aqui a Letícia Maria e o Alexandre Monteiro, ok? Hi. Hello, how is it going? Are you fine? Yes, thank you. Good one, ok. Então, o Alexandre, Alexandre, você tá por aí? Eu tô aqui, teacher. Achei que eu tivesse ligado o microfone. Ah, não, tudo bem, tá perfeito. Mudei aqui para vocês terem mais opção de pergunta, ok? Então, podem escolher. Você, Malik, você faz uma question para o Alexandre, ok? Do you want to travel? I want to travel in the middle of the year, or in the end, because mm-hmm. my vocation is the middle of the year and the end of the year. Good one. Mm-hmm. So Alexandre made a question for Leticia. Okay. What's your favorite thing about yourself? My hair. Oh, your hair? Yes. Deixa eu fazer. What do you love most about your house? I think it's the kitchen. Me too. Why? Why? Because there are como é que é geladeira, teacher? I forget. Refrigerator. Fridge. É fridge. It's yeah. There are a fridge there. And inside have a food, is this? Of course. Very good one. Ah, very good one. Oh, you are the type of person that attack the fridge on the middle of the night. Você é aquele tipo de pessoa que ataca a geladeira no meio da noite? Yes or no? No. Yes. No? Yes? Pode responder, pessoal. Vocês são assim? Vocês... No. No? No. Yes, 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 yes. Yes? Muito bem. Aí sua mãe escuta um barulho. Vai só se for para beber água, só. É você. Muito bem, muito bem. Ok, continuem. Letícia e Alexandre. Pode continuar. E pode escolher quem vai fazer a pergunta. Fica à vontade. Pode escolher. What do you like to do? I like it. Travel and play with my friends. Oh, it's nice. Patricia, one question to Alexandre. Do you have a dream? Sometimes I have, sometimes I don't have. Now I have the dream to finish my studies. In the high school. Just rest 3 months. Good luck, guys. Good luck. Good luck for you. Pra mim ainda falta muitos anos. Quantos anos só tem pra terminar tudo? Tadinha. Quantos anos falta pra acabar? 7. 7? Nossa. Quantos anos falta para você terminar, Letícia? I think it's 7. 7, too? E Alexandre, for you, just this year, or have more 3 years from the front? From no, the front? No, 3 months. Finally. Finally. Aquela expressão, dias de glória, dias de glória. Muito bem. It was 4 years in the high school. 4 years? Yeah. 4? Why 4? Because I'm studying in a technician school. Wow.
Wow, this one hurts me. More 1 year in school. No, no. Very good one. Okay, so. Mais alguém aqui está terminando a escola? Sorry. Yes, how many times? Quanto tempo falta para vocês terminarem? 1 year. 1 year? Very good, guys. Very good. Tem alguém aqui na college, na faculdade? Não? Ainda não, mas eu tô quase na faculdade já. É quase lá. Almost there. Só eu, gente, que tô no college? Eu tô mais também. Mais ninguém? Quantos anos você tem, Isaac? 19, 18? Quê? How many years you have? 18, 19? 12. 12? No, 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 no. So, when I say, like, the college, I'm talking about faculdade, ok? Quantos anos eu vou ter quando chegar na faculdade? Não, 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 não. Eu tô falando a pergunta que eu fiz é, tem alguém aqui na faculdade? Aí ninguém respondeu ainda que tá na faculdade, entendeu? No. Eu tô. You are, Luisa. How many years do you have? I have 20 years old. 20. How many times left for you finish the school? Like the school, I mean, the college? 3 months. 3 months? Wow, sensational, guys, sensational. I graduated in the next year. Então, graduating, você vai acontecer com o Alexandre. Daqui a 3 months. Graduated. Então, falta o quê? 3 months para o Alexandre graduated. E aí, Alexandre, after you graduated, what do you want to do? I'm definitely go to the college. College. Which college do you choose? I want to do a civil engineer. Mm-hmm. It's associated with my technician. Very good one. What do you make your technician? I don't know how to say in English. I do técnico em edificações. Edificações? É. Edificações seria do quê? Seria meio que construção civil. Então eu não vou saber te responder, porque eu não sei sobre engenharia civil, porque eu não sei nenhuma. Vou ficar devendo essa aqui, hein? E aí, Letícia, você depois que terminar o seu college, a sua college não, seu high school, o que você vai fazer? What do you gonna do? I don't know. Don't know? Okay. I'm just having advice for you. Vou dar um conselho para vocês que... Ainda sei que tem gente que falta bastante tempo, tem gente que está terminando como o Alexandre aqui. Toda a escolha que vocês fizerem, gente, pensem muito, muito antes de tomar. Se você vai para a faculdade, se você não vai, o que você vai fazer. É muito importante a gente definir, porque quando a gente faz 18, né, quando a gente vira adulto, a gente pode pedir nossos advice para os nossos pais. Mas as escolhas que vocês fizerem vão definir muito o seu futuro. E parece uma frase pesada, não parece? Mas eu juro, não é pesado. Eu juro pra vocês, não é pesado. Então, é muito importante a gente saber. Ah, mas eu não sei. Então, faz um teste vocacional. O que é um teste vocacional? Um vocational test. Um vocational test é pra você saber o que você gosta e se tem alguma área de faculdade, de curso que você pode fazer pra você fazer. E, sei lá, se especializar nisso, trabalhar com isso, entendeu? Então, ó, meu advice pra vocês aí que estão terminando o college, vão fazer o Enem. E aí, ó, não sabem o que vão fazer. Então, faça um vocational test para help you. Okay? Posso falar? Pode, claro. Acho que mais de idade que eu, mas um pouco experiente. Faça algo da qual você gosta de fazer, que você já tem habilidade, porque eu creio que isso vai facilitar a escolha. E tudo que a gente faz, quando a gente gosta... Peraí. Fala de novo, Jane. Desculpa. Jane, abre o áudio, Jane. Jane do céu. Peraí. Jane, abre seu áudio, mulher, pelo amor de Deus. Jane, oi. Oi? Continua falando, oi. Jane. Foi mal. Perdão. Tudo que você foi escolher de fazer, né, de profissão, escolha algo que você goste,
algo que você já tem habilidade, que Deus já te deu uma habilidade, porque isso vai facilitar e vai te dar mais prazer na profissão que vocês escolherem. Verdade. Profissão não pode ser um fardo, né? Tem que ser algo leve, né? De forma alguma. Mas meu pai quer que eu faça alguma coisa. Tudo bem, mas é mesmo o que você quer que faça? É o que você deseja fazer? Ah, isso. Se não for, você pode falar, conversar com eles. Olha, pai, eu gostaria de fazer isso, porque isso deixa meu coração feliz. E eu quero fazer uma coisa que eu me sinta feliz. Não é verdade, Jane? Verdade. Muito bem, muito bem. Momentos, conselhos com a Titirari. muito bem, sem problemas. Ó, então, agora que a gente terminou as questions, eu vou chamar todo mundo que tá com a hands up, né, que tá com a mão pra cima, eu vou fazer uma pergunta que talvez não esteja aqui, tá bom? Então, eu vou chamar aqui primeiramente o Isaac. Isaac. What do you want to do tomorrow? O que você quer fazer amanhã? Sleep. Sleep? Play. All day? Sleep, play, go to school, draw, go to the Olímpica. You're going to do a lot of things, right? Very good one. You don't be tired? Okay. Você não fica cansado? You don't be tired? No. No? Very good, very good one. Thank you so much, Zach. Luísa. Oi, tô comendo. Tá comendo? Tô comendo. What are you eating? Bread. Bread, I love bread. Bread makes my heart feel like warm, you know? I love so much, too. Yes, me too, me too. Okay, so what are you gonna eat for the breakfast tomorrow? Sometimes nothing, and sometimes bread and coffee and milk, coffee with milk. Traditional Brazilian coffee, right? Right. I love coffee. Very good one. Okay, thank you so much. So, Letícia. With no sugar. No sugar. Me too. No sugar. With coffee, it's better without sugar, right? Don't sugar. Sugar, it's horrible. Yes. Você é do time também que prefere café sem açúcar? Porque açúcar estraga café? Yes. Oh, I clap for us. Very good one. Muito bem. Letícia. Letícia Maria. Letícia, what do you like to do when you come home? Teacher, como que fala tomar banho? Porque eu esqueci. Very good one. Take a shower. I like to take a shower and eat. Very good. What do you like to eat normally? Cans. Cans? Very good. You like, I don't know about you, but when I take a shower, I feel like the old Ariadne die and a new appear. Do you feel this? No. No? But if you relax? Yes, yes. Very good one. Very good. Thank you so much. So, the next one is Alexandre. So, Alexandre. Yeah. What is something that you don't like about your college or better? Your technical school? About the class or about the college and the school? I don't know. One to you. Can you say the both or just one? Okay. One thing about the college is the 4 years. Yes. I don't like the 4 years. I would like to pass just 3 years. And about the class, I don't like too much the topography class. Topography class? I think it's the more bored class that I get, that I have, had. What do you do on topography class? What do you do in this class? And basically, I do
I measure and the cateto quadrado da hipotenusa? Is this thing? Não. É basicamente medição de terreno, declive, essas coisas assim. É que esses termos técnicos para mim, teacher, it's more difficult because I'm learning in the Portuguese. For have to learn in English, the things are very different, right? Yeah. Like something that you call by UTE, UTI. In English is PUT. Então, tipo, muda muito, sabe? Tem que... É realmente difícil, eu entendo, eu compreendo. Muito bem. Yeah. So, after you finish this, you say that you want to make something relationate about, you know, from the college, from the technical school you did. So, after you graduated in the college, what do you expect for your future? When I was child, I would like to think than civil engineer, mm-hmm. it would be do a lot of money. Today, I don't think this. What do you think about? I think I would be Uber. Because they very difficult to pass in some concourse or something like this, right? Yeah. It's more the job, and in the Rio de Janeiro, we don't have a lot of concurso. Como é que é concurso, teacher? Eu não sei, porque em inglês a gente não tem isso de concurso. A gente tem uma aplicação. Ah, lembrei, a gente tem uma coisa chamada aplicação. Application, isso aí, a gente faz application. O que é application no, fora do país, em qualquer país que você for? É, você pega as suas notas da faculdade... Uhum. Com uma redação que você fez ou uma carta de indicação de um professor, alguma coisa, e você tá aprovado em algum trabalho específico, entendeu? Uhum. Não tem, tipo, concurso. Mas pode falar. With technician, I did application, but I didn't pass. I was the 30th person, and it was a one place to occupy. And... To engineer, a civil engineer, I don't want to do an application. I really want to do something for myself, or I don't know. Yes, very good one. I think like your country changed a lot every single year. And I was like you, and when I finished when I was like in the second year of school, I was like, oh, I want to do this course. And when I moved for the third year, I was like, no, I'm going to change for this course. And I passed in part for me the course that I want. But have a problem, have to move from another city. And I was not like capable to make this move because my mom and I was like, what we can do? Because it was so fast for to make the college. So I gave it up and I was like, oh, I can't believe that I've given up. So I have to do another thing because I'm like this, you know, like I have to do something. And then I understand. You understand? And then I decided to do another thing that's completely different from what I want, you know? So I completely understand you. And I want to make, and now I'm teaching English. So it's completely, you know? completely different. Yes, but in the future, like, I mean... I'm almost finished the graduating, like just one semester is left. So after I finish, I will for sure not give in class anymore and start to look for a job on my area, you know? Yeah, yeah. When I was choosing and the course that I would to do in the school, and I was in a dilemma because I didn't think about this course that I'm doing right now, and I was thinking about mecânica or informática, and I didn't think about the edificações. In a final, I choose edificações. Exactly. The life is like this. For me, I was like at first physiotherapy. Eu queria ser fisioterapeuta. Aí depois eu mudei para quiropraxia. Aí depois eu queria ser da Marinha.
Olha que loucura. Nada a ver uma coisa com a outra. E agora eu faço desenvolvimento de sistemas. Totalmente nada a ver. E eu dou aula de inglês. Tudo a ver. Tudo, ó, tudo a ver. Tudo pertinho, pertinho. Muito igual. Muito igual. Mas é assim mesmo. A vida é assim. A gente faz um plano, mas nem sempre vai do jeito que a gente quer, né? Então a gente tem que se adequar às coisas, não é mesmo? É. Pelo menos eu sinto que eu gosto do curso. Eu também. Eu gosto. Eu passo muita raiva, eu choro muito, mas eu gosto do curso. Quando eu terminei... Meu Deus, eu consegui. Eu me sinto assim. Acho que você se sente assim também, não sente? Sim, um momento quando chega o período de provas. Resumo da vida de um universitário. Eu gosto, mas eu choro muito. Exato, eu choro demais. Eu falo, meu Deus, eu sou muito burra. Eu me sinto assim, não sei se vocês se sentem assim. Ou na escola também, né? Quando eu tava fazendo alguma coisa, por exemplo, de matemática, eu me sentia assim, meu Deus, eu não sou, eu realmente eu não sou de exatas. E eu faço uma faculdade de exatas. Né? Qual a relação disso? Qual a probabilidade de estar certo? Nenhuma, né? Mas é assim, na coragem. Tem que ter... sabe quando você vai pra academia e você toma café e ódio? Pra enfrentar a minha faculdade, eu faço isso. A minha predisposição é café e raiva, né? Então, tudo bem, porque eu vou passar tanto estresse enquanto eu vou fazendo as coisas, mas no final, quando dá certo, eu falo, meu Deus, não acredito, consegui. Mas é assim, gente, você que aí não é universitário ainda, calma, o seu momento de choro e felicidade vai chegar aí. O primeiro trecho da vida. Pra quem acha o ensino médio difícil, espere até começar a faculdade e trabalhar. É, sim, sim. Só espera, gente. Muito bom. A gente recomenda demais. Muito saudável. Okay, so I'm gonna ask the last person that is the hands up. That is Dejane. Dejane. Hi. When you are like more like younger, what was your dream? Quando você era mais nova, qual era o seu sonho? Sua meta de vida? Então, eu era igual vocês. Eu não tinha noção do que eu queria, do que fazer. Nossa, muito difícil essa pergunta, hein? Aqui não tinha tantas coisas que eu nem lembro o que eu queria, mas... É assim, gente, a vida não é muito favorável às vezes, né? Mas pode falar, gente. Né? Eu, na verdade, não tinha nenhuma opção para a profissão, realmente, eu não tinha. Mas eu queria ser feliz de alguma forma. Na verdade, sempre foquei em família. Então, hoje tenho, né? E hoje faço algo que eu gosto muito. Sou técnica de enfermagem e mexo com prematuros. E é algo que me dá muito prazer, né? Imagina. Ai, então, assim, não. Eu não sonhava com isso, mas... Acabou acontecendo, né? Acabou acontecendo. Fui na intenção do que meu pai queria, não muito, né? Meu pai queria que eu fosse militar, né, e tal, mas foquei para esse lado e estou até hoje. Muito bem, muito bem. Aê! A gente teve muitos conselhos motivacionais aqui para você que é mais young, né, mais novo. Eu fico muito feliz. E acreditam, gente, antigamente, quando eu comecei a dar aula, em torno de uns 2 anos atrás, eu não sabia se eu ia gostar, sabia? Eu ficava muito assim, será que era do jeito? Mas, cara, é muito gostoso. É igual a Julie falou, eu sinto prazer quando eu vejo um aluno evoluindo, sabe? Um aluno que não lia, agora ele consegue ler, ele consegue conhecer as palavras. Eu fico assim, ai, gente. É tipo, é literalmente o seu reconhecimento do trabalho. É que você tá fazendo um bom trabalho, é muito gratificante, é muito gostoso. Eu gosto muito disso. Isso, é verdade. E é a mesma forma vendo os bebês evoluindo, tendo alta e uma qualidade de vida boa também, né? Então, sim, isso é gratificante. É demais. Tudo que a gente faz, na verdade, a gente faz pro outro, né? Quando a gente, exato, faz para o outro, dá muito prazer, porque... Por isso que a gente tem que fazer o melhor, né, não? Porque se a gente gostaria de ser tratado... Eu não sei vocês, mas eu tenho esse dilema. Eu não faço pros outros o que eu não gostaria que fizessem comigo, né? Então, a gente sempre tem que tratar as pessoas bem, com educação, com respeito, porque as coisas, elas são assim pra gente também, né? Um dia uma pessoa te trata bem, outro dia a pessoa te trata mal, então a gente tem que ter esse equilíbrio na vida, não é mesmo? E eu creio que eu vou aprender a comunicar com vocês aí, que acho bacana. Com certeza, com certeza. Você que é nova, você já conseguiu ler, ó. Logo na sua primeira classe, você já leu metade da frase, já tá muito bem. Então é só, obrigada, continuar se esforçando e dedicando. E você aí que ainda é jovem, adolescente, e ainda tá na escola, né? Tá, vamos supor, no 5º, 6º, 7º, 8º, 9º, até no ensino médio mesmo,
Pessoal, estudem muito, dê valor no curso de inglês de vocês. Não tô falando só porque, ai, você comprou aqui na Evolut. Não, mas eu tô falando para você estudar de verdade. Porque, gente, o inglês, ele é uma coisa muito essencial. A gente pode não ver a importância dele quando a gente é mais novo, mas ele é muito essencial. Ele tá na nossa vida quando a gente ouve música, no play, no stop, quando a gente vai colocar alguma música, no assistir uma série, numa entrevista de emprego, alguma coisa da faculdade. E assim, é muito importante saber inglês. Então, aproveitem a oportunidade que vocês têm de estar estudando e faça o seu melhor. Porque a única pessoa que vai sair ganhando no final é você. Você vai ter o conhecimento. E, sinceramente, estudar outros idiomas, gente, é uma coisa muito prazerosa. Quando você entende como é que faz as coisas, fica assim muito fácil. Alexandre, você sente isso? Acho que é mais fácil. Que, tipo assim, quando você estuda o idioma sério, a fundo, se torna prazeroso, não é tipo um fardo, você sente isso? Yeah. Yes, então, sabe, gente, aproveitem a oportunidade de estudo de vocês, dediquem assim ao máximo, e pode mandar mensagem para mim, se você precisar de alguma coisa, eu tô à disposição, imaginem que eu sou uma esponja, você vai tirar todo o conhecimento que eu tenho, eu vou passar para vocês, tá bom? Então, ok, algo que eu queria falar, então, gosto muito, tenho um sonho, eu canto, e eu gostaria muito de não ser cantora, né? Mas algo da minha parte espiritual. Uhum. Então, adoro cantar. E as músicas americanas são muito lindas. E eu demais. Queria aprender também. Muito bem, que bom saber, gente. Sei que também tem gente que gosta de cantar aqui. Então, a gente pode fazer uma aula. Lembra aquela aula que a gente fez, gente, de reconhecer o que a música estava falando? Vocês lembram disso? Tem alguém que estava nessa aula? Não. A gente ainda era nova, mas a gente fez uma aula, acho que foi em torno de quinta ou sexta-feira, pra gente reconhecer as palavras, o que tava sendo dito. É muito legal você entender parte por parte, ou, sei lá, você só conseguir compreender. É muito gratificante pra você. Então, fica tranquila, gente, que você vai aprender a cantar em outro idioma. E, de verdade, a coisa que eu mais gosto de aprender outros idiomas é poder cantar em outro idioma, ou poder entender uma série em outro idioma. É muito gostoso, é muito legal. Então, bacana. Muito bom. Então, pessoal, this was your class. I hope you have enjoyed, learned. And if you have any doubts and questions, you know how to send me a message on my WhatsApp, and I will answer you with a pleasure. Okay? So, thank you so much. Sleep well. And I see you tomorrow for who appear in advanced class. And for you, it's going to appear on Saturday. I see you on Saturday, okay? So thank you, teacher. I see you in the next class. See you in the next class. Nice bye, meeting you. Well. Bye-bye. Have a nice weekend. Bye, teacher. Bye, teacher. Bye-bye. Have a nice night.